Fala galera, curta o canal Detectorismo, Tesouros, Pedras Preciosas e Notícias. Vamos dar uma explorada aqui no barranco. Olha só que pedra interessante. Parece um pedaço da lua, hein, pessoal? Olha só que legal, nunca tinha visto uma pedra assim. Interessante a pedra, hein? Será que é um meteorito, hein, pessoal? Parece um pedaço da lua aí, galera. Interessante essa pedra. Aqui outra parte aí, pessoal. Parece ter um buraco aqui para tirar alguma coisa, né? Olha aquele lugar legal aí, galera. Olha só as taipas de pedra, hein? Beleza? Então, galera, se inscreve no canal Detectorismo, Tesouros, Pedras Preciosas e Notícias. Valeu, um grande abraço e até mais.